Então, galera que acompanha o canal MMO, que você me diz esse barulho aqui, ó. Tá pra escutar daí? Então, vou mostrar aí o defeito aí, galera. Vou soltar o paralama aqui. E a gente vai ver o defeito aí, o que tá ocorrendo. Olha o que aconteceu, galera, com a peça do paralama. Essa moto aqui, ela tá quebrando bastante aí, tá ajudando bastante aí o pessoal aí no canal aí. Ó, quebrou, galera, o suporte do paralama na fixação da frente. Eu acredito que é essa peça aí que tá fazendo esse barulho aí. Então, pra trocar, galera, teria que soltar o velocímetro ali, que não tem segredo, o pessoal sabe como que é. Você enfia uma chave no rasgo aqui e puxar o cabo para fora. E soltar esses 4 parafusos. Né? Tô usando uma chave L8, mais conhecido como chave biela, né? Chave de biela, alguma coisa assim. Pessoal, eu chamo de chave L e compro ela como chave L. Biela número 8 aqui. Chave de biela, alguma coisa assim. Não me recordo aí. Se você não achar ela como L, você procura a chave de biela. Só soltar os 4 parafusos. A gente vai tirar o cabo do velocímetro aqui. Já soltei lá embaixo. Tá na mão, ó. Vamos tirar o paralama pra cima. Aperta um pouquinho pra dentro aqui. Tiramos aqui. Bastante cuidadinho, já saiu. Aí vamos sacar o suporte agora. Pus no claro aí pro pessoal tá vendo. Quebrou aí, ó. Nos dois lados. A gente vai fazer tacar uma água no paralama aqui, que a gente vai montar com essa terra toda, né? E já volta para montar. Então, galera, abri a peça ali, vamos montar aqui ela no local. Aqui a gente só trabalha com peça original, galera. A gente não gosta de paralelo, não. Só em último caso, né? Compramos o suporte do paralama, segue o código da peça aí. Até focalizar, a gente acabou a memória do cartão aí da filmadora. Beleza? Peça original. Não recordo do lado. Acho que não tem segredo para montar aí. Só encaixar ela nas borrachinhas. Novamente. Peça original não tem segredo para montar. Se fosse paralelo, galera, com certeza não ia. Olha, peça zerada aqui, paralama lavado, né, da melhor forma possível. Vamos voltar pro local aí, do lado aí tá a branquela aí, a nova protagonista dos vídeos aí de manutenção. Capô, galera, tem um gingadozinho para passar aquela borracha. Aqui a gente tem que passa um lado, passa o outro. Encaixou. Encaixou ali, encaixou aqui. Aponta novamente os 4 parafusos. Né? Sem segredo, né, galera? É falar que tem segredo para um negócio desse? Não tem, né? Questão só de paciência, cara. Levantar o braço aí pra vocês. Deixa eu mudar de posição. Fica esperto para não derrubar as roelas. As roelas costumam
sai fora na hora da montagem aqui, galera. Tem uns espaçadorzinhos, ele costuma pular fora. Depois que você encostou os 4 parafusos, galera, aí sim você vem dar o aperto. Encostando, né, da melhor forma possível. Aí sim você vem dar o aperto aqui. Beleza? Os 4 peças parafusados, paralama fixado corretamente e o serviço concluído. Para finalizar, vou remover a câmera aqui. Vai fazer com uma mão só. Passou o cabo aqui novamente. E aqui tem, né, o localzinho aqui. Dá uma giradinha para encaixar o cabo. Para tirar é só apertar com a chave de fenda essa travinha aqui e puxar para fora. E agora, galera, acabou aquele barulho chato que tava dando, ó. Tá vendo? Acabou o barulho, ó. Tava um clec, clec, ó. Já não temos mais o clec, clec. Tranquilo? É isso aí, galera. Espero que goste do vídeo aí. Caso goste do vídeo, clique no gostei aí. Se inscreva no canal se não for inscrito. Até o próximo vídeo.